Bom, filhos, together, esse aqui é aquele look around. Vou falar o que tem na minha moto e o que você pode fazer de repente. Claro que se você quiser ficha técnica, essas coisas aqui, eu já fiz um review dessa moto, que é do Fernando. Vou deixar o link aqui embaixo. Eu não vou falar de ficha técnica, vou mostrar pra vocês. Vocês pediram, pô, minha motinha, como é que ela tá, o que que eu fiz e tal. Então a moto tá aí, tá toda preta. Esse adesivo, já vou... A primeira coisa, o adesivo, você pode tirar em casa, tá? Então eu tirei aqui, tirei o do farol, tirei esse aqui do spoiler, tirei esse aqui, tá? Então eu tirei todos os adesivos, eu tirei em casa. Como que eu fiz? Com a unha, pega aqui a pontinha do adesivo, vem cutuca, né? E vem puxando na manhinha, na manhinha, na manhinha. Se você quiser usar um secadorzinho de cabelo para te ajudar a soltar mais fácil, pode. Mas esse adesivo é bom, é prático, ele sai facinho. Então, meu, pode tirar na unha e tal. Se sobrar algum resíduozinho, você vai lá com o dedinho, empurra na manha, faz aquela bolha que eu fiz aqui, ó, essa bolha que você tá vendo no dedo, ó. Isso aqui é de empurrar adesivo. E aí você deixa a botinha do jeito que tá aí. Se você quiser depois, pega um pano flanelado, manda uma cera e já era, tá? Flanelado, porque se você mandar um outro pano e fizer aqui o movimento, tal, não sei o que, você vai acabar com a pintura e fica tudo um monte de risco, você sabe, né? Então, beleza, pode ver, pode vir perto, tem que não tem risco. Vai ver, ó. Tem poeira, mas risco não tem, tá? Bom, o escapamento. Estamos usando um K7 devido à vizinhança e eu achei que esse escapamento fica com um visual bem mais bonito para a moto, tá? Vou ligar aqui para você escutar The Engine Starters. Ela já está quente, então não vou esperar aquecer. Ponteirosa K7. Eu achei que ficou muito mais harmônico com a moto. Fica bonito. Ela fica estilo, né? Porque o escape aqui é original, é bonito? É bonito. Não é feio, é animal. Mas eu acho que assim ficou mais nervosa a moto. Complementa assim, sabe? Principalmente porque ela tem um paralama dianteiro aqui na traseira. E depois eu preciso eliminar isso aqui. Isso aqui eu vou eliminar. Ela, como ela tem um paralama dianteiro, então se quiser montar um guidão aqui, você pode. Não, você pode facilmente aqui pilotar ela assim, ó. Vai ter problema nenhum em pilotar ela assim. O problema é bom. Parabéns aí para quem desenvolveu esse rabeta. Então eu coloquei o escape, como vocês podem ver. Aliviou muito, saiu aquela colmeia gigantesca. A pedaleira esportiva, que é um tesão. Então, primeiro que do outro lado eu inverti o câmbio. Segundo, ó, eu tenho regulagem para cima, para baixo, para frente, tá? E ela já ficou muito mais acima que a original. A original ela estaria aqui assim, ó. Porque a original ela fica bem no meio da balança, né? E a esportiva fica um pouco mais para cima. Claro que quem é mais alto vai sofrer com essa pedaleira, então vai ter que jogar ela um pouquinho mais para frente aqui. Como ela tem regulagens, você consegue se acertar. Mas para pilotagem, muito melhor, porque na pista aqui não pega, na estrada não vai pegar, no urbano não vai pegar, mas na pista ela pega, tá? Principalmente se você colocar aqui, você tá vendo que eu tô com um pisante aqui, um Power RS, tá? Power RS, que é na medida da moto, tá? Cadê ele aqui, ó? Ó, não sei se dá pra pegar, vamos do outro lado, dá pra mostrar aqui. Eu consegui, aqui ó, 150-60, que é a medida original dela, é a medida original da moto, é o suficiente, ó. Pode ver que mesmo andando na pista, ó, não chegou no limite. E ó, com um fim de semana de corrida intenso, capuava, tô andando aqui, ó, o TW tá longe pra cacete. Então a durabilidade com o grip que tem esse pneu, Jesus Christ. Ó, coloquei uma coroa Power Parts de alumínio, que o peso também é gritante, a diferença de peso. É o que tinha já na branquinha, então eu coloquei nessa aqui de volta. Não era da branca, eu comprei, né? Branca já. Aqui ó, pedaleira, como é que fica aqui ó. Então o que que eu tive que fazer? Esse garfinho eu inverti, coloquei pra cima. Dei uma limada nele aqui pra não pegar nessa peça aqui ó. Duas travessas, que já vem na pedaleira. E aí o câmbio tá invertido, tá? Então isso aqui ó, sobe pra cá. Eu limei um pouquinho aqui pra não pegar nessa caixa, porque não dá pra tirar essa capa sem colocar outra, porque é perigoso. Primeiro que entrar alguma coisa aqui no pinhão você morre, e segundo que vaza óleo aqui. Então você tem que deixar essa capa. E aí ficou ninja total, luxo. Bom, que mais? Ah, o radiador, eu coloquei 50 ml de Moku. Não coloquei aqui em cima, tá? Desmontamos o tanque e eu coloquei aqui, ó. Galera, minha família chegou, valeu aí, mano. Suspensão.
Eu coloquei o 5W Factory Line, porque tem o Expert. Eu coloquei o 100% sintético, tá? Que o feeling é melhor, beleza? Então existe uma diferença entre o Factory Line, que é 100% sintético, e o semissintético. Esse aqui é 100% sintético. Então, você vê a diferença na moto quando... Eu vou chacoalhar daqui a pouco. Vou chacoalhar agora, mas daqui a pouco... Tá vendo? Ó. Tá igual, não tá? Ó. Não, tá, não tá? Tá. É que não tem noção daqui. Tá. Tá. Tá trabalhando igual. Então, uma moto que trabalha... Uma moto que trabalha igual, que ela tem... Ela não pode ficar fazendo isso aqui assim, ó. Por quê? Porque se ela faz isso aqui assim, ela vai fazer isso aqui com você no meio. Então uma moto que trabalha igual é boa. Uma vez que eu tô falando, nessas motos que não tem regulagem de compressão e retorno, você só tem pré-carga para trabalhar. Então se você tem pré-carga para trabalhar, você tem que trabalhar no óleo. Tem que deixar uniforme, porque é a única regulagem que você tem para fazer. Eu não tenho como baixar tal. Que nem aquela, veja o cara descendo mesa, tal, não sei o quê. Se você não tá testando isso aí e não sabe o que você tá fazendo, você tá mexendo com a geometria da moto, isso é a maior cagada que tem. Descer mesa, a moto fica muito rápida e é bom para curva de 90 graus, em autódromo. Só que curva de alta, a mesa tem que estar uniforme na bengala, porque é de raio longo. Se você pegar com a mesa baixa e começa a acelerar, a traseira quer sair direto. Então assim, baixar a bengala sem saber o que tá fazendo, porque o mecânico falou isso aqui, você não tá numa pista, não tá com uma equipe te dando um suporte, não mexe, trabalha com óleo, deixa a suspensão uniforme, você pode se matar aí de graça. O que mais que tem essa moto? Tem um chaveiro DC, tem um tanque pad DC Special, tá lá no meu site. Agradeço o parceiro Meraki que desenvolveu, luxo total. Tô usando o Motul 1550 aqui, 15W50 5100, filtro dela original. Ah, aqui eu tô usando o fluido de freio 660 Motul. E já era, filhas, essa é a Durvalete. Pastilha, Durva. Pastilha eu tô usando a Stona, semi-metálica, tá? Tá lá. Tá, não sei se vai dar pra ver, mas tá lá, ó, douradinho. Tá. A original é boa, é boa. A original é boa, é boa. Ela é orgânica, dura pra cacete. Mas se você ficar muito freio, principalmente na pista, ela dá uma fadigada porque ela dá uma amolecida, entendeu? Então essa aqui foi melhor. Mas se você vai usar normal, a original vai bem também, tá? Esse skitute assim, a própria suspensão, se você deixar a original e andar na rua, tá ótimo. Mas se você quer uma coisa um pouco mais uniforme pra explorar um pouquinho mais, igual você vê o que eu tô fazendo, aí tem que dar esses ajustes finos na motoquinha. Então é isso aí, filhos. Espero que vocês tenham gostado. Essa aqui é a Durvalete, como vocês podem ver, toda Black Edition. Inclusive, obrigado aos 628 nomes que me ajudaram a rever a minha moto. Vocês nunca são esquecidos. E vocês, todo dia que eu estou no rolê, vocês estão comigo. É isso aí, filhos. Together Total, é nozes. Um beijo em vossos corações. E até o próximo vídeo. Curte o vídeo. Curte, é importante. Você sabe.